chega bem pertinho, porque eu dou as boas-vindas a você que nos encontra na programação da TV Evangelizar. Dou as boas-vindas também ao mês de agosto. Louvado seja Deus por um novo mês em nossa vida, mais uma oportunidade de continuarmos escrevendo a nossa história. Olha o meu quadrinho aqui, ó. Vamos fazer o nosso mês agosto. Agosto de quem? Agosto de Deus. Já vamos desde o começo do nosso Fé na Vida consagrar o mês de agosto a Deus, tirar esse pensamento de que agosto é o mês da tragédia, da desgraça, das coisas ruins. Nós não acreditamos nisso. É por isso que eu convido você, meu querido de todo o Brasil, para começarmos o nosso Fé na Vida com esse pensamento de que esse mês será maravilhoso e o nosso sentimento dentro do nosso coração é de entrega, de confiança, de esperança, que agosto será conforme a vontade de Deus em nossas vidas. Fica comigo que também nós vamos apresentar para você no nosso Fé na Vida de hoje um boletim diretamente de Lisboa, o que está acontecendo na Jornada Mundial da Juventude. Vamos repercutir também como está sendo a caravana de Jesus das Santas Chagas por esse Brasil afora. Mês de agosto, mês das vocações, e esse programa que conta com a sua interação avisa todo mundo que o nosso Fé na Vida já está no ar. Roda a vinheta, produção! E o que eu faço todo o programa é pedir licença. Por favor, me permita entrar na sua casa, Dona Maria, seu José, para que eu possa te fazer companhia até as 10 horas da noite, onde você também continua na companhia da TV Evangelizar com o programa Experiência de Deus. E eu tô feliz demais porque todo dia primeiro de cada mês, eu faço as minhas orações de entrega. Eu não sei se você é assim na sua casa, mas hoje, quando amanheceu esse 1º de agosto, já entreguei todos os dias que eu vou viver durante esse mês maravilhoso. Coloquei no coração de Jesus todas as minhas metas, os meus pensamentos e as minhas intenções. Tem muita gente que não gosta do mês de agosto. Você é uma dessas pessoas? Diz pra mim, pode ser sincero. Aqui no nosso programa nós trocamos sinceridade. Se por acaso você traz no seu coração um peso, uma dificuldade nesse mês de agosto, eu convido você para a gente prevenir o seu coração para que você comece a enxergar esse mês com outros olhos. Os olhos da fé. Somente com esse olhar que você vai conseguir transpor as barreiras, vencer os desafios, até mesmo esse trauma que o mês de agosto colocou dentro do seu coração. Afinal de contas, todos os dias é o dia de viver a vontade de Deus na nossa vida. Se você é assim como eu, que dá a oportunidade de Deus realizar o impossível todos os dias de todos os meses, presta atenção nesse primeiro material do nosso Fé na Vida aqui, ó. No começo pode ser tenebroso com a voz do Alan Dubena falando sobre agosto, mas ele mesmo vai te mostrar a receitinha para você fazer o mês de agosto ser diferente na sua vida. Olha só, fala aí, Dubena! Agosto, mês do desgosto. Que nada, isso é só superstição misturado com um monte de coincidências. E superstição não é coisa de Deus. De acordo com o Catecismo da Igreja Católica, a superstição é o desvio do sentimento religioso e das práticas que ele impõe. Mas por que será que tanta gente fala que agosto é o mês do desgosto? Vamos lá, quer ver só? Em Portugal, no século XVI, na época das grandes navegações, era em agosto que as caravelas eram preparadas para a grande aventura. Conta a história que as namoradas dos navegadores nunca marcavam a data do casamento em agosto e diziam que casar em agosto traria desgosto, porque corria o risco dos maridos nem voltarem. Algumas datas importantes para a humanidade ajudaram a alimentar este folclore do mês de agosto, como a Segunda Guerra Mundial, o ataque a Hiroshima, a construção do Muro de Berlim e a morte de Marilyn Monroe, Elvis Presley, Raul Seixas, além de outros acontecimentos, especialmente aqui no Brasil, como a morte de Jânio Quadros e Getúlio Vargas. Tudo em agosto. Mas já dá um grito bem alto aí. Sai azar! Porque eu não admito nada além de um agosto abençoado e cheio de vida. Assim como disse o escritor Frank Allen, há quem diga que o mês de agosto é o mês do desgosto. Porém, para mim, será o oposto.
pois estou disposto a iniciar com um sorriso no rosto. E aposto que se porventura aparecer algum desgosto, manterei o meu posto, na plena certeza que começo agosto, a gosto de Deus. Mas que bela poesia para terminar esse material maravilhoso. Você está vendo só? É o mês para celebrarmos a vida. E eu quero fazer uma convocação nesse momento para você que é nascido no mês de agosto, para você que nesse mês de agosto vai completar a idade nova. Esse programa eu quero dedicar para você, mas você tem que dar a sua resposta. Se esse mês de agosto é o seu mês, de que forma? Através do seu telefone celular. Sabe por quê, meu querido? Nós já estamos ao vivo no Facebook da TV Evangelizar. E para você que é aniversariante do mês de agosto, algum familiar seu é aniversariante no mês de agosto? Já responde para a gente lá no Facebook. Tá vendo aqui, ó, para você acessar? Entra lá. facebook.com/TV Evangelizar Oficial. Estou ao vivo nesse momento, esperando a sua mensagem. E você também pode responder para mim, além dos nomes dos aniversariantes do mês de agosto, o que você espera deste mês que está começando. O que você espera desse mês maravilhoso, o oitavo mês do ano? E olha que o 8 é o número do infinito, ou seja, infinitas possibilidades, infinitas graças de Deus podem acontecer na sua vida. Então vai lá, interage comigo, entra nesse momento, estou esperando a sua participação. facebook.com/TV Evangelizar Oficial. Olha as pessoas chegando e muita gente chegando para participar do nosso Fé na Vida. Esse programa é para você, Dona Maria. Esse programa é para o senhor, seu José. Eu já quero, ó, dar um abraço muito especial à querida Karine Portes, que está confirmando. Mês de agosto é o mês do meu aniversário. Muito obrigado, querida. Olha quem está com a gente aqui também. A Bruna Bergamo falando o seguinte: minha mamãe faz aniversário dia 6 de agosto, manda o nome da mamãe, minha querida, quero mandar um beijo para ela muito especial. Olha quem mais está participando com a gente aqui, ó. Joselita Beirauti, manda um abraço para minha amiga Maria Tereza, de São José. Ela está de aniversário hoje, já começamos muito bem o mês de agosto com o aniversário da Maria Tereza, de São José. Beijo, um abraço, parabéns, felicidades, minha querida. Quem está comigo também, sempre o querido Antônio Prates. Olha que bacana. Boa noite, Danilo. Eu peço oração para o meu pai, Sebastião Moreira. Ele diz que o seu pai está acamado há 3 anos e 3 meses. É isso mesmo, Antônio? Vamos fazer uma oração, então, para que mês de agosto seja o mês da graça na vida do seu pai. Você lembra que eu falei do número 8, o número do impossível, aquele símbolo que nunca tem fim? É isso que vai acontecer na vida do seu pai, o impossível que Deus irá realizar. Toma posse, senhor Antônio, acredite, essa mensagem é a mensagem de Deus para a sua vida. Quem está com a gente também é Cleviane Azevedo. Eliane Rogovski diz o seguinte: eu faço aniversário em agosto, dia 19. E a querida Eliane nos acompanha de Araucária, Paraná. Um abraço a todos os paranaenses que nos acompanham aqui na TV Evangelizar. Vai mandando a sua mensagem. Estou esperando a sua participação para a gente fazer esse mês de agosto festivo, animado. E você viu no primeiro material do querido Alan Dubena falando, né, o porquê que as pessoas têm uma certa tristeza com o mês de agosto. Mas eu separei muitos fatos positivos do mês de agosto. Eu quero compartilhar alguns deles com você. Por exemplo, fato primeiro positivo para nós cristãos da Igreja Católica: o mês de agosto é o mês que rezamos pelas vocações. E você concorda comigo, Dona Maria, seu José? Quantas vocações surgem das orações do mês de agosto, onde rezamos por novos sacerdotes, novas religiosas, novos missionários fervorosos na vocação? Isso tudo já fazemos no mês de agosto. Também no mês de agosto está acontecendo a Jornada Mundial da Juventude. Que mês maravilhoso! Onde o querido Papa Francisco se encontra com milhares, milhões de jovens
na cidade de Lisboa, em Portugal. E por falar nisso, o programa Fé na Vida é um dos programas aqui da TV Evangelizar que você pode acompanhar boletins diários. Nossos correspondentes, repórteres, jovens, missionários que estão lá em Lisboa e que fizeram um material muito especial e querem entregar de presente para você agora no nosso Fé na Vida. Quer saber o que está acontecendo lá na Jornada Mundial da Juventude? Então acompanhe esse material para você. Veja só. A Pressa no Ar é o nome da canção escolhida pelos portugueses para a Jornada Mundial da Juventude 2023. A composição remete ao tema da JMJ Lisboa. Maria levantou-se e saiu apressadamente. O mesmo sentimento de urgência dos jovens portugueses que não veem a hora de estar lado a lado com o Papa Francisco. O Santo Padre parte nesta quarta-feira rumo a Lisboa e já na chegada terá uma sequência de encontros com autoridades, membros do corpo diplomático e representantes da sociedade civil, ocasião em que fará seu primeiro discurso no país. No mesmo dia, ele será recebido por bispos, sacerdotes, diáconos, seminaristas e operadores pastorais. Na quinta, Bergoglio se reúne com jovens da Universidade Católica Portuguesa, em Lisboa, e na sequência se desloca à cidade de Cascais para um encontro com alunos da Escola Ocorrentes. De volta a Lisboa, ele participa da cerimônia de acolhida da JMJ. Na sexta, o Santo Padre visita representantes de centros de assistência e caridade e celebra a Via Crucis com participantes da jornada. No sábado, o Pontífice cumpre a agenda no Santuário de Fátima, onde reza o Rosário com jovens doentes. Ele retorna a Lisboa no mesmo dia para a vigília com os jovens no Parque Tejo. No domingo, Francisco celebra a Santa Missa, que encerra a Jornada Mundial. Um momento para celebrar a fé da juventude, como lembrou o Santo Padre após o Ângelus do último domingo. Tantíssimos jovens de tantos continentes vão experimentar a alegria do encontro com Deus e com os irmãos, guiados pela Virgem Maria, que depois da Anunciação se ergueu e saiu apressadamente. A ela, estrela luminosa do caminho cristão, confio os peregrinos da JMJ e todos os jovens do mundo. A Jornada Mundial da Juventude foi instituída pelo então Papa João Paulo II em 1985. E a primeira delas aconteceu aqui em Roma, já no ano seguinte. Este ano, o evento chega à 37ª edição, como sinônimo de confraternização e partilha para milhares de jovens do mundo todo. Um momento ímpar, especialmente para a juventude portuguesa, que aguarda a visita do Santo Padre desde 2019. Il próximo Jornada Mundial da Juventude se tendrá em Portugal. Foi justamente naquele ano, no encerramento da jornada realizada no Panamá, que Lisboa foi anunciada como sede da atual edição. O evento estava marcado para o ano passado, mas devido à pandemia de coronavírus, a juventude portuguesa precisou aguardar com paciência e se manteve firme. Agora, jovens de Portugal e do mundo inteiro só desejam que o Papa chegue logo. E a pressa deles para estar com o Santo Padre é igual a de Maria, que se levantou e saiu apressadamente para levar a boa nova. Não mais deixaremos de amar. Que maravilha essa Jornada Mundial da Juventude. Você acompanha todos os dias na nossa programação Boletins, para você se sentir lá junto com os jovens, jovens do mundo inteiro. Você acompanha aqui durante a nossa programação tudo o que acontece, a agenda do Papa, as celebrações, vigílias, orações, aqui na programação da TV Evangelizar. Inclusive, sabe o que eu lembrei agora, meu querido? Que muitos jovens têm essa música também
nos encontros da juventude, nos grupos de jovens e também na Jornada Mundial da Juventude. Muitas vezes você também já cantou aí na sua comunidade. E eu quero convidar você para cantar novamente comigo. Você canta comigo, Dona Maria? Você canta comigo, seu José? Então vamos assim, ó! Eu venho do sul e do norte, do leste ou do oeste, de todo lugar. Estrada da vida eu percorro, levando socorro a quem precisar. Assunto de paz é meu forte, eu cruzo montanhas e vou aprender. O mundo não me satisfaz, o que eu quero é a paz, o que eu quero é viver. E você que sabe, canta comigo agora! No peito eu levo uma cruz, no meu coração o que disse Jesus. No peito eu levo uma cruz, no meu coração o que disse Jesus. Que coisa maravilhosa! Isso é bom demais, Brasil! Eu não sei se você sabe qual é o tema da Jornada Mundial da Juventude 2023. Eu falo para você. O tema está na passagem de Lucas, capítulo 1, versículo 39, que diz assim: Maria levantou-se e partiu apressadamente. E para você que foi na Santa Missa no final de semana, você já está vendo a sua comunidade fazendo a oração pela Jornada Mundial da Juventude. E você percebeu algo curioso, importantíssimo nessa oração? Que estamos rezando por Nossa Senhora da Visitação, quando foi apressadamente visitar a sua prima Santa Isabel. Portanto, que ela visite todos os peregrinos na Jornada Mundial da Juventude e visite a sua casa também, meu querido e minha querida de todo o Brasil. Nossa Senhora da Visitação, rogai por nós. E olha, por falar em Jornada Mundial da Juventude, eu quero que você preste muita atenção. Você sabe que a programação da TV Evangelizar está fervorosa. Então, preste atenção que a TV Evangelizar vai transmitir aí para sua casa. Sábado, próximo sábado agora, dia 5 de agosto, tá vendo aqui embaixo a informação? Eu reforço para você, dia 5 de agosto, sábado, às 8h30 da noite, ouviu bem? 8h30 da noite, uma Santa Missa, que é a Santa Missa da Vigília Lisboa. A missa será no Santuário Nossa Senhora do Equilíbrio, aqui na cidade de Curitiba, e você poderá acompanhar aqui pela TV Evangelizar. Celebrante será o padre Cleiton Munhoz, e você vai conferir essa missa que é tão maravilhosa, essa vigília, essa preparação por esse momento tão especial de muitas bênçãos e graças, que é a Jornada Mundial da Juventude. Combinado assim? Seguindo o nosso Fé na Vida, antes do intervalo, a sua mensagem. Lembra que eu provoquei você? Para você que está de aniversário no mês de agosto, para você que está com vida nova no mês de agosto. E você, o que você espera do mês de agosto? Diz para mim no facebook.com/TV Evangelizar Oficial. Estou esperando a sua mensagem, não recebi. Você que faz aniversário no mês de agosto, confirme com a gente. Quero te dar os parabéns, te entregar a boa nova de Deus que está aqui, ó, dentro da sua casa, só você abrir o seu coração. Quem está com a gente nesse momento? A querida Juliane Silva, pedindo assim, ó, mande um abraço para minha mãe Lúcia Maria em Aracati. Somos telespectadores assíduos da TV Evangelizar. Um abraço então, dona Lúcia Maria, e também para Juliane Silva. Um beijo, um abraço, meu carinho, para vocês. Edna Flor, ela espera do mês de agosto muitas bênçãos. Está concretizado na sua vida, minha querida. Neuma Oliveira pedindo oração por sua família. E você, vai mandando a sua mensagem. Enquanto eu vou para um rapidíssimo intervalo, estou de olho no Facebook. Quero receber a sua mensagem e espero a sua participação para mostrarmos que esse mês é o mês que vem fazer o gosto de Deus na nossa vida. Volta comigo, eu espero você! Estamos
de volta com o nosso Pé na Vida aqui na TV Evangelizar, mostrando para você que já começamos o mês de agosto. E esse mês será agosto de Deus. Se você acredita nisso, dá um amém aí na sua casa, já comemora com a sua família, que esse mês vai ser muito especial para você que acredita nisso. Tem que acreditar também, Dona Maria. Não adianta também a gente ficar pensando só em coisas que nos afastam, nos atrapalham, nos distanciam do amor de Deus. Vamos renunciar a tudo isso na nossa vida nesse mês de agosto? Conto com o senhor, conto com a senhora. E para você que está interagindo comigo, vamos para as mensagens? Vamos! Mas não vamos ler sua mensagem de pé para dar um ânimo aqui para você interagir comigo. Vem comigo aqui, Filipinho, que tem muita gente participando do nosso Fé na Vida de hoje. Eu quero mandar um abraço para a querida Leonice Neves. Sabe por quê, Leonice, querida? Falou pra gente que ela faz aniversário dia 28 de agosto. A sua irmã também, no mesmo dia, só que 6 anos mais nova. Que legal! Eu acho muito bacana a família que tem, assim, datas comemorativas, a mesma data ou datas próximas. Isso é maravilhoso. Quero convocar você. Você que vai fazer o mês de agosto ser um mês especial na sua vida. Entra no Facebook da TV Evangelizar agora. Mas tem que ser agora, não pode deixar para depois. Sabe por quê? Depois a gente fica escorado, acomodado. Aí passa o programa, chega o Padre Reginaldo Manzotti com Experiência de Deus e eu não consegui conversar com você não, meu querido. Manda lá, facebook.com/TV Evangelizar Oficial. Diz para mim de que cidade você está nos acompanhando. Olha quem está participando com a gente aqui, ó. Viviane das Graças, a querida Elisângela Ferreira, sempre queridíssima aqui no nosso Fé na Vida. Antônia Lúcia, um beijo para você, minha querida. Edna Laurindo, falando que o seu esposo faz aniversário dia 20, tá pedindo muitas bênçãos para ele. Eu tomo posse e mando aí para sua casa também, minha querida. Viviane das Graças está com a gente. Ângela Bento também está com a gente. Que nome abençoado, querida Ângela. Muito obrigado pela sua companhia. Também Ivanilde Rodrigues, Márcia da Silva. E você, cadê a sua mensagem? Vai, ânimo! Faça essa experiência de estar assistindo o Fé na Vida aqui na TV Evangelizar, mas estar participando também, porque esse programa é uma festa e nós fazemos juntos. Eu faço daqui, ó, dos estúdios, você aí da sua casa interagindo junto comigo, mandando a sua mensagem. Estou aqui em tempo real, ao vivo, falando com você. Vai mandando a sua mensagem que daqui a pouquinho quero mandar um abraço para você, meu querido e minha querida de todo o Brasil. Mas agora se prepara, porque aqui atrás de mim, nessa tela maravilhosa, um quadro de grande sucesso. Você sabe que o nosso Fé na Vida é um programa preventivo. Como assim, Danilo Diba? Eu não entendi. É um programa para você alimentar o seu coração de coisas boas, daquela leveza, sutileza da vida, que tudo que é pensado aqui, todos os assuntos, são para que você abasteça o seu coração e a sua alma de boas notícias e principalmente do amor de Deus. Mas agora chegou a hora da gente dar um pouco de risada. Você conhece o nosso Fé na Net? Já começamos com essa criança. Por que será que esse cidadãozinho aqui está vestido de Kiko do seriado Chaves? Por quê? E olha o que essa mamãe fez. Quando for mãe, ela amadurece. Só que não. Olha o que ela vai dizer pra gente. Roda lá! E o meu filho que chora igual ao Kiko, aí eu comprei a fantasia e deixei ele chorar kkkkkkkk. Tadinho, Brasil! Mas vou falar pra você que é inevitável a gente ver essas fofurices e já quer aprontar com eles, né? O próximo vídeo é algo que eu quero fazer lá em casa com a dona Isadora, que é tão pequenininha, então... Tomara que a dona Juliane não esteja assistindo o que eu vou aprontar amarrando um monte de balões na Isadora, como fez esse pai, como fez essa mãe. O que aconteceu aí, ó? Olha a trollagem, vai lá. Look at my son. Que coisa linda! Olha
olha só, para você pai, para você mãe que está se identificando, sabe aquela frase que a gente usa? Olha, quando eu for pai, eu vou amadurecer, vou tomar juízo, mas o nosso espírito de criança, esse nunca passa, nunca morre, e não deixe isso acontecer. Sendo brincadeira sadia, brincadeira que não tem maldade nenhuma, é muito bem-vinda, como essa aqui, ó. Quem diz que só a mãe que tem que empurrar a filha, hein? Eu acho que a filha também pode empurrar a mãe um pouquinho. Empurra lá, filhinha, por favor. Empurra, mamãe. Que fofura. A mamãe na totoca e o bebê tá empurrando. Momentos, memórias que são para sempre. Você imagina a memória afetiva que está sendo criada no coração, na cabecinha dessa pequenininha e também para essa mãe que vive a sua alegria na maternidade. Mas esse próximo vídeo, confesso para você que eu quero fazer com o Felipe, meu filho maior que já tem 6 anos de idade. Eu já assisti na internet, pedi para a produção trazer aqui para a gente no nosso Fé na Vida. E olha o que você pode fazer com o seu pequeno também. Só não conta para ele, viu? Criançada, fecha o olho um pouquinho aí, porque tem uma trollagem para vocês. Vai lá, quero ver. Oh, meu Deus, foge, Brasil! E sabe o que é legal? É aquela moto elétrica, né? Sabe aquela moto elétrica que você só dá uma pisadinha e vai? É claro que no nosso peso não vai dar certo, né, Ângelo? Nosso peso aí não vai... Você imagina o Douglas nessa motoquinha e a rodinha chega a dar aquela riada, sabe? Fica meio de lado assim, não faz isso, Douglas, pelo amor de Deus, tá bom? Segura esse próximo vídeo que, ó... Sabe aquela brincadeira do copo, onde a mãe e a filha têm que fazer a mesma coisa? A mãe faz primeiro, depois a filha tem que repetir igualzinho. É um desafio até o final. Será que deu certo? Vamos ver? Roda lá, Brasil. Vai lá. Copo pra frente. Copo pra trás. Copo pra um lado. Agora... Água pra dentro. Água pra fora. Que fofurice, gente. Tadinha, não sei se é da criançada, né? E olha o próximo vídeo desses pais que tocam com os filhos. E aí vai juntar mãe, pai, todo mundo junto, agregado, para fazer esse nosso próximo Fé na Net, que é maravilhoso. Quero ver junto com você. Roda lá! Olha a sanfona aí do nosso Fé na Vida! Virando criançada, virando sanfona. Vai lá! Olha, agora a vez do papai, hein? Vai lá, papai. Faz uma sanfona com a criança. Que coisa maravilhosa! Você já fez isso também? Pegou o seu pequeno e fez uma sanfona aí? Ô, coisa boa! Manda pra gente no nosso Fé na Vida, seu vídeo pode aparecer aqui, ó, em rede nacional pra todo o Brasil, pra gente lavar nossa alma, dar uma risada, risada sadia, sem maldade nenhuma. É muito bem-vinda aqui no nosso Fé na Vida. Você acredita nisso? Então, você sabe que a nossa missão evangelizadora aqui na obra Evangelizar é Preciso, a gente leva muito a sério. A gente tem esse pedido do Papa Francisco, que é a igreja em saída. E eu quero que você preste atenção o que a equipe da obra Evangelizar é Preciso vivenciou na cidade de Umuarama. A nossa caravana missionária Jesus das Santas Chagas lotou a praça. Tinha gente espalhada ali pela área central, pelas escadarias, mais de 3 mil pessoas estiveram nesse grande evento da obra Evangelizar é Preciso, celebrando a devoção a Jesus das Santas Chagas. Olha quanta gente, olha quanto povo de fé. Muito obrigado, Muarama, muito obrigado, Paraná. Você que recebeu a caravana missionária Jesus das Santas Chagas, você que esteve presente nesse evento, você que celebrou junto com a equipe,
equipe, junto com os nossos padres, junto com o Anderson, cantor. Que coisa maravilhosa! Olha só que maravilha! Isso é obra evangelizar, é preciso. Você está vendo por que é importante você ser um associado dessa obra, que é uma benfeitora nacional? Nós estamos aqui não para fazer um entretenimento, é longe disso. Essa TV, ela não está aqui para entreter ninguém, ela está aqui para ser a diferença na sua vida. E você que acompanha o Padre Reginaldo Manzotti em tantos programas, sabe de tantos testemunhos que nós recebemos na obra Evangelizar é Preciso. É por isso que eu quero fazer um pedido especial para você, para que você nos ajude. Permita que a caravana missionária chegue a mais cidades. Permita que a TV Evangelizar nunca pare a sua programação, que está no ar 24 horas por dia. Se você ligar a televisão na madrugada, você tem companhia da TV Evangelizar. Se você ligar a televisão, já no começo da manhã temos a Santa Missa, temos o programa com a Palavra, já no começo da manhã, o Bom Dia Evangelizar, a nossa programação que é feita de uma forma séria, responsável e evangelizadora. Tá vendo esse QR Code aqui no canto esquerdo? Aqui, ó, do meu ladinho, para que você aponte a câmera do seu celular e direcione aqui, ó, para esse quadrinho, para você nos ajudar. E você vai me perguntar: que valor, Danilo, eu posso mandar para a obra evangelizar? Eu acredito nessa obra, eu estou junto com essa obra, eu quero evangelizar junto com essa obra. É o valor que estiver no seu coração. 5, 10, 15 reais. Acredite que a mão que doa com generosidade recebe muitas vezes mais, recompensado por nosso Senhor Jesus Cristo. Nos ajude, faça a sua doação. E você, que já é um associado, o nosso muito, muito, muito obrigado. Seguindo o nosso Fé na Vida, antes do intervalo, mais algumas mensagens para que você interaja comigo. O que você espera do mês de agosto? Vamos fazer um combinado aqui, ó. Eu declaro que o meu mês de agosto será de uma causa impossível que eu estou aguardando há muito tempo. Eu estou fazendo as minhas orações, estou fazendo a minha oração do Santo Terço diário, acompanhando toda a programação da TV Evangelizar. Então eu consagro o meu mês de agosto, esse meu pedido que o Senhor sabe que é muito importante e que eu necessito. Eu acredito que nesse mês de agosto eu irei alcançá-lo. E eu quero estender essa oração junto com você, para você que tenha certeza da vitória nesse mês de agosto. Eu quero que você venha rezar junto comigo nesse momento agora. Eu quero que você mande lá no Facebook da TV Evangelizar qual é o impossível que você quer alcançar nesse mês de agosto. O que você espera desse mês? E eu quero que você já declare que você é um vitorioso nesse mês que está apenas no primeiro dia. Se por acaso o seu mês começou um pouco turbulento demais, com ventos contrários, a maré soprando e você balançando no barco da sua fé, eu quero que você preste atenção nessa música que é feita para você, que é vitorioso, para você que tem fé e esperança. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problemas que possam impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problemas que possam impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo o rio pra me dar a vida. Esse rio que emana lá na cruz, do lado de Jesus. Acredita nisso? Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo o rio pra me dar a vida. Esse rio que emana lá na cruz, do lado de Jesus. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Aquilo
que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Jesus quer mudar a sua sorte. Jesus quer entrar na sua vida nesse primeiro dia do mês de agosto. E nós, da TV Evangelizar, estamos aqui para lhe propor isso. Esqueça tudo o que passou. Se por acaso você teve um mês de julho difícil na sua vida, isso é passado, você já virou a página, meu querido. Nesse primeiro dia do mês de agosto é uma nova oportunidade de você pegar a caneta da esperança, a caneta da motivação, aquela caneta permanente, aquela que não se apaga jamais, e escrever um novo capítulo da sua história. E nele, você vai declarar o quanto você é vitorioso em nome de Jesus. Porque aquele que declara com fé e esperança, não há mal nenhum, não há inimigo nenhum que possa te derrubar, tirar a sua fé e a sua esperança. E nós vamos declarar isso, indo para o intervalo do nosso Fé na Vida. E no próximo bloco, rezaremos pelas vocações. Mas antes, eu quero que você feche seus olhos e acredite comigo nesse refrão. Jesus mudou a minha sorte, o impossível acontece na minha vida. Aquilo que parecia impossível, canta Brasil, canta comigo. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte, sou um milagre, estou aqui. Com mais um bloco do nosso Fé na Vida aqui na TV Evangelizar. Esse programa que está crescendo cada vez mais aqui na programação, graças a você, meu querido e minha querida de todo o Brasil. Então, a você o meu muito obrigado. Eu quero saber, aquela minha pergunta de todo o programa, um abraço para os estreantes do nosso Fé na Vida. Por acaso, Dona Maria, por acaso, Seu José, é a primeira vez que você está acompanhando o programa Fé na Vida? Diz pra mim, sabe aonde que você vai dizer? Lá no Facebook da TV Evangelizar. Pode dizer se você está gostando do programa, se você tem uma sugestão de tema, se você tem uma sugestão de convidado, o que você gostaria de ver aqui no nosso Fé na Vida. Esse programa aqui é um preventivo da sua alma, um preventivo da sua alegria. E eu quero também mandar um abraço especial para todas as crianças, e eu sei que não são poucas crianças que nos acompanham. Então, criançada, pede para o papai, pede para a mamãe pegar o telefone nesse momento, escrever o seu nome, que eu quero mandar um abraço para você de todo o Brasil. Tudo isso lá no Facebook da TV Evangelizar, facebook.com/TV Evangelizar Oficial. Você é muito bem-vindo. Esse programa eu não faço sozinho. Nós temos aqui uma equipe maravilhosa de produtores, diretores, cinegrafistas, mas para mim, o que mais toca o meu coração é quando você manda a sua mensagem, quando você interage comigo, para que eu possa fazer um programa interativo, diferente, aqui na programação da TV Evangelizar. Olha só, quem já está participando nesse momento lá no Facebook da TV Evangelizar, a querida Sandra Oliveira, a Edna Laurindo, também a Maria Augusta Mourão. Ô Maria Augusta, não falei de você ainda, minha querida. Receba o meu carinho, meu muito obrigado. Quem também está com a gente, a Marinei Santos, pedindo. Danilo, manda um abraço para o meu pai, o Ataíde Santana dos Santos. Ele estará de aniversário amanhã. Sabe de onde eles nos assistem? Da cidade de Boa Ventura de São Roque, se não me engano, é estado do Paraná, isso, né? Confirma para mim, querida Marinês.
Meu abraço para o senhor Ataíde também. Quem está com a gente aqui, ó? Olha que legal. Edna Mello mandando boa noite para todos que acompanham a TV Evangelizar. Fátima Paulo dizendo, quero que você venha cantar aqui para a minha comunidade. Vai ser a primeira vez para oportunidade de te ver. Quem sabe, minha querida, olha, agora eu tô com um projeto Músicas que Evangelizam aqui na TV Evangelizar. Então você aí, ó, você, casal festeiro, você que tem a sua paróquia aí, que necessita de uma música, de um show religioso cristão para a família, vem, leva o Danilo Diba aí para sua paróquia, para sua comunidade. Eu vou em nome da obra Evangelizar é Preciso, do Músicas que Evangelizo. Quero fazer parte da sua festa, do seu evento aí na sua cidade. Combinado assim, meu querido? E olha, falando em itinerário, em pegar a estrada, sabe o que está acontecendo neste momento, agora, ao vivo, na cidade de Jaboatão dos Guararapes. É o estado de Pernambuco, Ana? É, né? Se não me falha a memória, é Pernambuco, né? A caravana missionária Jesus das Santas Chagas. Você está vendo imagens ao vivo nesse momento. O querido Padre Francisco, que apresenta aqui o Bom Dia Evangelizar, está com essa comunidade maravilhosa. Acabou de fazer o passeio do Santíssimo Sacramento. E é o Padre Francisco que está lá. E olha, quem sabe daqui a pouquinho a gente consegue falar com o Padre Francisco, não é, Ana? Daqui a pouquinho nós estamos preparando esse momento. Ao vivo, olha só. Isso mesmo, pode falar, Padre Francisco. Ao vivo pela TV Evangelizar. É verdade? Danilo Diba, meu irmão! É, que surpresa, Padre. Que surpresa, Frei. Estamos ao vivo para todo o Brasil e pro mundo todo. Mais uma salva de palmas, gente! Povo de Jaboatão dos Guararapes. Eu não vou perder essa oportunidade, meu amigo Danilo Diba, a gente está ao vivo. Obrigado ao povo, à equipe técnica da TV Evangelizar, que proporcionou essa surpresa. Estamos ao vivo, Frei. O Frei Paulo aqui da paróquia Nossa Senhora da Piedade, aqui em Jaboatão dos Guararapes. Estamos ao vivo para todo o Brasil, no Crescendo, no programa... Fé na Vida. Danilo, tá vendo? Tá vendo a confusão? Programa Fé na Vida, estamos ao vivo. Ah, olha, gente, nós tivemos a caravana missionária, foi um momento lindo. Se prepare vocês aí, vamos ensaiar que vamos fazer ao vivo daqui a pouco. Evangelizar é... Preciso! Como é que é? Evangelizar é... Preciso! Eu achei fraco, mais forte, mais bonito. Evangelizar é... Estamos ao vivo com o programa Fé na Vida, apresentação do meu amigo, meu irmão Danilo Diba, que lançou música nova esses dias, tá? O maior, o povo ama você aqui, viu, seu Danilo Diba? E olha, gente, divulgando que no próximo dia, Camocim de São Félix, nós vamos estar no dia 2, amanhã, quarta-feira, 18 horas, paróquia São Félix de Cantalice, em Moreno, Pernambuco, Igreja Matriz Imaculada Conceição, dia 3, quinta-feira, 18 horas, Ipojuca, dia 5, sábado, às 18 horas, paróquia Nossa Senhora do Ó, e também Igaraçu, Pernambuco, paróquia Nossa Senhora do Rosário, dia 6, domingo, fechando esse ciclo de bênçãos aqui, Frei, e hoje começou de maneira muito abençoada. Está aqui, meu irmãozinho, você que está em casa, nos acompanhando em todo o Brasil, eu quero dizer que está sendo uma alegria, uma bênção muito grande estarmos aqui. Nós contamos com você, e você quer levar a caravana para a sua cidade? Liga também no 41-3221-6060 e vai pedindo, faça isso, faça um pedido, 41-3221-6060, eu quero levar a caravana. Claro que tem que fazer igual o pessoal fez aqui, né, Frei? Conversar com o pároco local, conversar com os sacerdotes, conversar com as lideranças, e assim você vai levar a caravana na sua cidade. Mês vocacional, meu amigo, meu irmão Danilo Diba, estamos nesse dia muito abençoado aqui, levando adiante, iniciando hoje também a Jornada Mundial da Juventude. Lucas, tem uma palavra para o Danilo? Tem uma palavra para todo o Brasil? Fala aqui, ó. Estamos muito felizes de estar aqui, né, no Pernambuco.
Estamos muito felizes de estar aqui no Pernambuco, nesta igreja maravilhosa. Vocês não têm noção do que foi essa noite. Foi algo muito especial. E nós estamos, né, no mês de vocação, estamos aqui com esse freio maravilhoso. Que, gente, a paróquia é a cara do padre. Então, se o padre é bom, a paróquia é melhor ainda. Então, uma salva de palmas para o freio mais uma vez, falando do mês vocacional. E também mandando o nosso grande abraço a todos. O diretor vai me dizendo, temos ainda um tempinho para dizer evangelizar é preciso? Ainda tem? Ainda tem? Confirma para mim. Porque o povo aqui, atenção, vamos fazer ao vivo dessa vez, a gente sempre grava, Frei. Tem a plaquinha, cadê a plaquinha? Traz aí. Vai ficar como lembrança aqui da caravana missionária. E eu quero dizer que a caravana missionária de Jesus das Santas Chagas esteve aqui numa noite muito abençoada, na paróquia Nossa Senhora da Piedade, aqui em Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco, diocese, arquidiocese de Olinda e Recife, recebendo o bispo novo, arcebispo novo nesses dias, mas um abençoado, uma salva de palmas para o Dom Fernando Saborido, gente, maravilhoso, e o Dom Jackson, que chega também para ser o novo pastor. E esse povo bonito aqui, de Jaboatão dos Guararapes, conduzido de maneira tão maravilhosa pelo Frei Paulo e os carmelitas aqui, querem dizer para todo o Brasil e para todo mundo, atenção, para o padre Reginaldo Bozotti escutar lá em Curitiba, para o Brasil inteiro escutar, de pé, com a mão para cima, que evangelizar é... preciso! Evangelizar é preciso! Como é que é? Evangelizar é preciso, evangelizar. Muitas palmas para o padre Francisco, Frei Paulo também, o cantor Lucas Lima, fazendo essa caravana um sucesso em Pernambuco. Você acompanhou ao vivo uma ligação direta até Jaboatão dos Guararapes. Gostou da surpresa, nosso querido telespectador? A você do nosso Pernambuco querido e amado, muito obrigado por receber a equipe da Obra Evangelizar é Preciso com tanto carinho. Isso é Obra Evangelizar é Preciso, a nossa missão evangelizadora itinerante na estrada. Só para você ter uma ideia, a caravana missionária já foi até pro Paraguai, já foi pro Piauí, já foi para Minas Gerais, já foi para Mato Grosso, foi pro Rio Grande do Sul também, sabia, Dona Maria? É, lá pro Rio Grande do Sul, a terra do Douglas, querido Douglas. O nosso muito obrigado. Para você levar a caravana, tem aqui, ó, 419-7403-9389. Ouviu bem, Douglas? 419-7403-9389. Louvado seja Deus para você que já foi na caravana também. Vamos agora para as mensagens, que o Facebook tá aqui, ó, acelerado, tem muita mensagem, Ângelo. Muita gente mandando o seu, querendo que eu fale a data do aniversário. Tô achando que o povo tá querendo presente, hein? Tô achando que esse povo quer presente, ó. Quem tá mandando mensagem aqui é a querida Leia Lima falando: vem pro Maranhão, leva a caravana pra Maranhão. Vamos levar a caravana missionária pra Maranhão, esse estado maravilhoso, vamos! Antônio Aparecido pedindo oração para os padres. Que maravilhosa a sua colocação, meu querido Antônio, e é isso que eu quero chamar a sua atenção nesse momento. Dia 4 de agosto... Dia do Padre. Vamos rezar por todos os sacerdotes, o nosso querido Padre Reginaldo Manzotti, pároco e reitor do Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, o presidente da Obra Evangelizar é Preciso, Padre Francisco, Padre Renatinho, que daqui a pouquinho estará com você no programa Eu Tenho Fé. Não é o Padre Renatinho hoje, Ângelo? Ah, é a Dulce Maria, Dulce querida, representando o Padre Renato. Que responsabilidade, Dulce querida. Mas você, ó, acompanha o programa Eu Tenho Fé, sempre, 11 horas da noite, aqui na programação da TV Evangelizar. Reze pelo seu padre, reze. Reze também por aquele
seminarista que está com o coração fervoroso com a graça do Espírito Santo. Dia 4 de agosto, dia do padre. Quem está aqui comigo também é a Sabrina Silva, a Maria Augusta Mourão. Quem está é o João Paulo, que está aqui, ó. Boa noite, aqui é o João Paulo Campos, de Boa Ventura, de São Roque, Paraná. Manda um abraço para minha filha Jaciele de Jesus Campos. E olha o que ele diz, daqui uns meses vamos ter mais uma bebê. Louvado seja Deus pela vida que se renova, pela vida que continua. Obrigado, João! Quem está mandando mensagem também é a Maria da Penha. Boa noite, Danilo. Um abraço para você e sua família. Para você, principalmente, querida Maria. Para você, o meu querido abraço. Catarina Salomão, boa noite, paz e bem. Para você e para toda a sua família também. Lembrando que, daqui a pouquinho, 10 horas da noite, Padre Reginaldo Manzotti, em mais uma edição do Experiência de Deus. Ele já apareceu aqui, ó. O pai já tá on para você daqui a pouquinho, 10 horas da noite. Continue na nossa programação. Você assistiu 10 horas da manhã? Você perdeu o programa às 10 horas da manhã? Venha assistir novamente, 10 horas da noite, em ponto. Transmissão aqui pela TV Evangelizar, essa Experiência de Deus, esse auxílio à leitura orante da Palavra de Deus, que é um dos pontos que eu mais gosto do programa Experiência de Deus, do Padre Reginaldo Manzotti, é a leitura orante da Palavra de Deus. E é com essa mesma leitura orante que nós vamos encerrar o nosso Fé na Vida de hoje, onde eu quero convidar você. Tava bom o programa? Diz aí, Dona Maria, você gostou? Você gostou? Então vai lá, compartilha a programação da TV Evangelizar, que tem muito mais para acontecer para você durante o seu dia. E eu quero que você, pode vir aqui comigo, Filipinho, que nós vamos pegar o Evangelho que está em São Mateus, capítulo 6, e nós vamos ler o primeiro capítulo, que é o que nós vamos levar para o nosso mês de agosto. Olha o título, Fazer as Boas Obras em Segredo. Guardai-vos de fazer vossas boas obras diante dos homens, para serem vistos por eles. Do contrário, faça o contrário, não tereis recompensa junto de vosso Pai que estás no céu. Quando, pois, dás esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas para serem louvados pelos homens. Em verdade, vos digo, agora vem para cima aqui, ó, já receberam a sua recompensa. E é com essa palavra que nós vamos finalizar o nosso Fé na Vida de hoje. Fazer a sua boa obra em segredo, espalhar o amor que vem de Jesus. E hoje eu quero encerrar o programa de hoje de uma forma diferente. Eu quero ficar de pé, porque eu quero que você levante a cabeça. Eu quero que você se levante para esse mês que está apenas começando. Eu quero que você louve a Deus por esse mês que está começando e está aí na sua casa para você que quer espalhar o amor. Eu convido você, no final do nosso Fé na Vida de hoje, espalhar o amor de Deus, que eu sei que mora dentro da sua casa, mas precisa ser compartilhado. Vamos compartilhar o amor? Fazer as boas obras e as ações de Deus? Edificarem a nossa fé? Aumentarem a nossa fé? Então, canta comigo esse refrão assim, ó. Vou espalhar amor, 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 seja onde for, amor, amor. Coração adentro, explosão de sentimento. Hoje eu só vou espalhar amor, vou espalhar amor, amor, amor. Seja onde for, amor, amor. Coração adentro, explosão de sentimento. Hoje eu só vou espalhar amor. E aqui eu deixo o meu abraço e o meu muito obrigado a você que nos acompanhou no programa de hoje. Viva o mês de agosto, fazendo o gosto e as vontades de Deus. Deus te quer sorrindo, Deus te quer feliz. Ele não quer que você viva esse sofrimento. Então, celebre a vida, celebre o amor e continue com a gente na programação da TV Evangelizar. Eu te espero sexta-feira em mais um Fé na Vida, aqui na TV Evangelizar. Eu quero sua família comigo. Fica com Deus. Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima. Vou espalhar amor, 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 seja onde for, amor, amor. Coração adentro, explosão de sentimento.
Hoje eu só vou espalhar amor, vou espalhar amor, amor, amor. Seja onde for, amor, amor. Coração adentro, explosão de sentimento. Hoje eu só vou espalhar amor.